Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema agora é: essa pessoa pensou em mim hoje e como pensou? Vamos descobrir, pessoal, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje e como essa pessoa pensou. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todo mundo que faz do nosso canal esse grande sucesso, pessoal. Vamos ver se essa pessoa pensou em você no dia de hoje. Quero agradecer a todo mundo que está se inscrevendo no canal, todo mundo que tem deixado os likes, todo mundo que tem contribuído compartilhando os vídeos, tá? Você, quando compartilha o vídeo, você acaba ajudando pessoas também que estão aí, ó, querendo ter uma luz, querendo ter uma mensagem. Por isso é gratificante. E é importante que você realmente contribua com o próximo, né? Quero lembrar a todos vocês também de uma promoção que vocês mesmos pediram, aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, tá? É simples, é objetivo. E temos também a consulta completa, tá? Para maiores detalhes é só chamar no WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos feitiços, especialidade na área amorosa, tá, pessoal? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês. Os três montinhos estão feitos aqui, ó. Montinho 1, a pedrinha branca. Montinho 2, a pedrinha marrom. Montinho 3, a pedrinha azul. Você vai fazer a escolha com o montinho que você mais se identificar, tá? Coloque a sua energia aqui no montinho. Eu vou dar continuidade para o vídeo não ficar extenso. Se você, por algum motivo, não conseguiu fazer a sua escolha, precisa de mais tempo, dê uma pausa no vídeo e depois retorne para você realmente poder escutar a sua tiragem. Para quem escolheu a opção número 1, a pedrinha branca, pessoal. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, como ela pensou? Para quem escolheu a opção número 1, se essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Essa pessoa pensou em você com muita atração. Essa pessoa é uma pessoa que entende que você atrai ela, que você realmente tem algo a mais, você realmente não sai da mente dessa pessoa. E ela pensa em você com energia de atração, tá? Essa pessoa realmente pensa assim em você. Olha que gostoso, pessoal. Quando o universo quer falar, quer trazer o um recado, não tem como, gente. É só saber ouvir que a gente realmente consegue adaptar a nossa realidade. Então, essa pessoa aqui do Montinho 1 já pensou em você no dia de hoje com atração. Vamos dar continuidade para saber o que mais, né? Canal Enigma do Oriente. Gente, eu vejo que essa pessoa pensou em você com atração. Por quê? Porque essa pessoa tem você como um sonho, tá? Essa pessoa entende que você é o sonho para ela. Essa pessoa é uma pessoa que ela quer ter uma satisfação amorosa com você. Você representa muito para ela. Essa pessoa tem muito amor por você. Essa pessoa é uma pessoa que quer ter uma satisfação sexual com você. Você está muito na mente dessa pessoa, tá? Você realmente provoca muito essa pessoa. Com isso, essa pessoa entende que vai ter possibilidade ainda de ter você ao lado dela. Essa pessoa acredita muito nos seus sentimentos, não vai desistir de você, tá? É uma pessoa que vai persistir em ter você na vida dela. Essa pessoa entende que o momento favorável para voltar para os seus caminhos ou para iniciar alguma coisa com você. Eu vejo que essa pessoa está com um desejo muito grande de conseguir o objetivo dela. Ou seja, o objetivo dela é você. Por isso que ela pensa tanto em você. Eu vejo que logo ela vai te trazer algum tipo de notícias, vai te mandar mensagem, movida por esse desejo. Para muitas pessoas, a mensagem vai ser rápida, não vai demorar, tá? Essa pessoa vai agir até com imaturidade, tá? Ela vai se movimentar assim. Vai te enviar notícias, como eu falei, notícias inesperadas. Você vai ter uma surpresa. Do nada, essa pessoa
vai te mandar uma mensagem. Tu vai estranhar que essa pessoa realmente está parada e do nada ela vai tomar um tipo de atitude. E eu vejo ela buscando possibilidade para poder equilibrar essa situação de vocês. E o desejo dela é vir para sua vida para fazer as coisas totalmente diferentes. Ela vai querer uma segunda chance e vai se permitir a mudança. Ela vai aceitar algumas mudanças que você pediu para ela. Por quê? Porque tem muito apego a você, não consegue te esquecer. Essa pessoa quer um recomeço com você para quem já teve alguma coisa. Ela entende que o momento é o momento de ter colheitas. E eu vejo ela trabalhando, se dedicando para poder voltar para a sua vida de uma forma que você realmente valorize ela de uma forma melhor, aonde ela possa demonstrar para você que ela está mudada. E vejo que ela vai fazer tudo isso porque percebeu que tem um sentimento poderoso por você e essa pessoa vai te propor algum tipo de relacionamento sério, tá, gente? Para a maioria das pessoas que escolheram a opção número 1, essa pessoa volta para sua vida te propondo alguma coisa mais séria. Não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos magias e feitiços, especialidade na área amorosa. Promoção por tempo limitado, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, tá bom? Gente, a tiragem você tem que adaptar à sua realidade, tá? São muitas pessoas, por isso que eu falo a importância de você fazer uma consulta particular, tá bom? Opção 2, a pedrinha marrom. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, como ela pensou? Bom, codependência. A pessoa pensou em você, essa pessoa está viciada a você, é uma pessoa que está codependente a você. Essa pessoa é uma pessoa que ela tem você como primordial na vida dela, tá? A pessoa, ela tem um sentimento por você muito poderoso e é como se ela dependesse de você para várias coisas na vida dela, entendeu? Ela entende que você já é metade dela, faz parte da vida dela. Ela está pensando em você assim, dessa maneira, entendeu? Vamos dar prosseguimento para quem escolheu a opção número 2. É uma pessoa que pensa demais em você, gente. Pensa demais, sabe que tem que tomar uma decisão aqui. Bom, vamos ver aqui a opção número 2. Essa pessoa está codependente de você. É como se ela precisasse de você para alguma coisa, que ela não conseguisse andar com os próprios pés e dependesse de você para trilhar esse novo caminho ou para continuar esse caminho. É uma pessoa que, no momento, eu vejo que ela está com uma energia de falta de clareza. É uma pessoa que está realmente muito parada, está tudo muito parado na vida dela. Eu vejo que essa pessoa é uma pessoa que ela precisa esquecer o passado para poder seguir a vida dela, tá? Não é o passado com você. Se você já teve uma coisa com essa pessoa, é um outro passado que ela tem que esquecer para ela poder iniciar um novo ciclo de transformações. Porque eu vejo que essa pessoa pensa realmente em ter um novo ciclo com você, uma nova oportunidade para que ela possa fazer tudo de uma forma diferente. Eu vejo que essa pessoa vai renascer ao seu lado. Eu vejo um renascimento do amor. Para quem já teve alguma coisa com essa pessoa aqui, eu vejo que a pessoa vai tentar renovar tudo entre vocês. Por quê? Porque essa pessoa tem muito desejo por você. A pessoa quer conquistar tudo ao seu lado, quer ter uma vida com você, quer tomar uma iniciativa para poder fazer tudo diferente. Ela está com muita coragem de vir até você para poder falar isso. Eu vejo essa pessoa aqui, gente, querendo para ontem mudar tudo na vida dela. É uma energia de renovação total. Eu vejo a energia de sucesso aqui. Uma rápida evolução dessa situação de vocês aí. Para quem está separado, aqui vai ter uma notícia positiva, uma evolução dessa situação aí. Para quem está separado, vocês vão voltar e não demora, tá? Depois eu vou falar só para quem nunca teve nada com essa pessoa, ok? Essa pessoa tem saudade de você. Você representa muito para essa pessoa aqui, tá? A pessoa tá cheia de esperança de ter um recomeço com você. Para algumas pessoas se tratam de um triângulo amoroso, onde você botou essa pessoa no lugar dela e ela tem que tomar uma decisão para vocês poderem seguir.
E ela vai fazer isso porque existe amor aqui e ela quer trazer uma estrutura de uma estabilidade para você, para quem é triângulo. Para quem não é triângulo, essa pessoa tem saudade de você, deseja retornar para a sua vida para comemorar, para celebrar o amor, porque ela te ama e vai sim fazer as coisas diferentes, querendo um novo início com você, com novas oportunidades na vida de vocês. Porque você apresenta o desejo realizado dessa pessoa e por isso ela quer te propor um relacionamento sério. Para você que é solteiro ou solteira, essa pessoa que você gosta ou está interessado, essa pessoa está parada. Por quê? Porque ela teve um término na vida dela que mexeu muito com a mente dela. Só que vejo ela realmente já querendo um outro relacionamento, porque conheceu você e essa amizade está realmente indo para um caminho melhor. Essa pessoa já tem um certo desejo em você, não fala, mas tem um desejo. Vejo que vai evoluir rápido para um relacionamento, porque ela tem esperança realmente de vivenciar a vida amorosa de uma forma melhor, porque essa pessoa entende que ela tem que ser feliz no amor. No momento ela tem um pouco de dúvida se te dá a oportunidade ou não, mas essa amizade vai virar amor e essa pessoa sim vai se dar uma oportunidade para ela mesma, para trazer uma mudança na vida dela. E aí vocês podem realmente ter um relacionamento mais sério. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, esse é o panorama, tá bom? Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos trabalhos, feitiços, especialidade na área amorosa. Tem uma promoção aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, ok? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal, coloque o seu comentário. Fazemos e fazemos qualquer trabalho, especialidade na área amorosa. Lembrando a vocês, tá? Deixe o seu comentário, contribui com o nosso canal. Vou lembrando a vocês agora da opção número 3 aqui, para quem escolheu a opção número 3, a pedrinha azul. Se essa pessoa pensou em você no dia de hoje, como pensou? Bom, a situação exige que você tenha fé. Essa pessoa pensou em você com fé, pensou em você com sabedoria, pensou em você desejando ter êxito, com fé, gente. Essa pessoa está com fé. Vamos ver qual é a fé que essa pessoa tem relacionada a você. Vamos ver. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Venha pro canal da Coruja. Enigma do Oriente. Para você que escolheu a opção 3, essa pessoa pensou em você com fé. Ela entende que essa situação de vocês precisa ter fé para que ela possa realmente se resolver. Eu vejo que essa pessoa aqui é uma pessoa que ela já está planejando ter mais compreensão das coisas, mudar de ideia, para que ela possa realmente vir até você, te procurar, se comunicar, para poder sentar com você, para poder conversar, uma coisa mais franca. Essa pessoa já está te vigiando, ela vai te procurar, ela vai te mandar mensagens, entendeu? Por quê? Porque essa pessoa, ela não consegue mais ficar em conflito como ela está. Por quê? Essa pessoa descobriu, realmente hoje ela sabe, que tem um sentimento por você. Por isso ela vai agir com sabedoria, para realmente tirar todos os traumas, tirar todas as barreiras que houve entre vocês. Essa pessoa tem um sentimento verdadeiro por você. E ela pensou em você com amor, tá? Uma pessoa que sabe que você representa para ela triunfo, vitórias. É uma pessoa que ela vai trazer uma notícia favorável para você. Ela pensa em você com amor. Ela pensa em você querendo sentar, conversar, resolver as coisas. Ela pensa em você de uma forma muito amorosa. E vejo que ela vai se dedicar para ter esse sucesso com você. Eu vejo essa pessoa querendo florescer na sua vida, querendo trazer uma transformação, tá? Essa pessoa, ela vai realmente tentar vir para a sua vida de uma forma mais honesta, de uma forma melhor.
Essa pessoa, ela vai trazer uma notícia para você que vai trazer uma mudança inesperada nessa relação aí. Para quem está separado, vai ter um reviravolta muito favorável. Essa pessoa vai te encantar novamente. Vejo que vocês vão realmente sentar e conversar e chegar a um objetivo em comum, tá? Essa pessoa, movida por esse amor que ela tem por você, ela vai vir te oferecer uma estabilidade, tá? Ela não perdeu o fogo nem a paixão por você. Para muitos aqui haverá uma reconciliação, porque essa pessoa tem amor por você e longe de você ela se sente totalmente arrependida ou arrependido. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, esse ser humano que você gosta vem planejando realmente sentar com você, conversar. Ela já pensa em te dar uma oportunidade para vocês terem alguma coisa. Por quê? Essa pessoa entende que ela está no caminho certo, que você vai trazer felicidade para a vida dela. Veja que essa pessoa aqui vai se dedicar para poder mostrar para você que você pode contar com ela para vivenciar a vida, para vocês terem alguma coisa a mais e para você realmente contar com ela e sair dessa tristeza que você tanto tá. Este é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos feitiços, trabalhos e especialidade na área amorosa. Lembrando a vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 pessoas, 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer trabalho e qualquer feitiço. Gratidão!